Lansamento fatuk dahulu ba projeto Pelican Paradise sehalo iha lorong Ruanulo res 5 fulang Novembro. Ministro Coordenador Assunto Econômicos, terça semana nem, halau encontro o primeiro-ministro Tauro Matanduak e a Palácio Governo, Rodi Russo, disponibilidade, a tu participa cerimônia lançamento primeira pedra para projeto Pelican Paradise e a fim, fula novembro, tina nem, e a taxa tolo dele. Atualiza, projetos investimentos, dubuquira neve halau e itinerai liu-liu liu-liu Pelican Paradise nebe nia lançamento primeira pedra se halo iha dia 25 de novembro tina ainda ne iha atas tolo ne projeto bot nebe nia proses une liu tena tina sanolo sanolo resinteana felizmente ita bele conclui tina ainda ne Nasa ita bawa cera ten, ya janeiro ita konsege asina akor spesial de investimento ho kompanyia i kompanyia halo hel servisu lubu kida preparasau halo tender ba kompanyia sira to halo konstrusau in koordinasau ho obras publiko ho entidade sira ministeru sira-sira turismo komersio industria i preparasau sira-sira halo hotuano i sira fixa ona data atau halo lançamento primeira pedra nebe se realiza dia 25 de novembro tina ainda ne iha tasi tolu convida moça o ima sinta e convite para sua excelência primeiro ministro atau bele participa iha cerimônia importante lançamento primeira pedra. Acordo para investimento ne hahu ia tina ringrua walu ia governo anterior nebe lidera husi kairala sana nusmau mai be abandona tia tamba problema ia proseso administrasaun nune ia loron tolu fulun zaneiro ne mak empresa asina fale acordo investimento especial ho governo ho de bele hahu construção. Investimento para projeto Pelican Paradise e a fase da Huluk sai gasto orçamento tocon atos ida, no custo investimento lolos, o total tocon atos sat, o de construir apartamento ida, no hotel bot ida, o capacidade quarto rihung ida. Agustin da Costa, GMN.